Assim, porque fazia mais ou menos uns 5 anos que a gente não tocava e a gente enxergou no festival uma boa oportunidade para tentar fazer isso. E realmente foi uma surpresa muito boa, assim. Inclusive até achei que era brincadeira. Então a primeira coisa que eu diria, uma pergunta que eu faço para vocês, cara. O pedestal é regulável, por que que vocês cantam assim? Cacuete. Ah, sei lá. É uma questão de apresentação mesmo, cara, pros filmes. É de estética da banda, assim, né, cara? De apresentação mesmo, né, cara? Olha, isso aí, a maneira como tu tá te apresentando, como tu vai te mostrar pras pessoas é super importante. Tem o microfone continua baixo, cara. Aqueles que estão excluídos da escola ainda são pessoas retraídas, né? Sim, cara, tu acha? Na altura da tua boca. Tu não é tão alto assim, Felipe. Cara, a segunda questão que eu tenho pra perguntar pra vocês é o seguinte: olha o espaço ocioso que você tem dentro do estúdio. Por que vocês se amontoam todos nesse lugar? Mas acho que tu. É que se eu ficar ali, tipo, vai ficar. Não vem, cara. Vocês querem... Exatamente, cara. Tá. Aproveita esse espaço aqui. É, isso aí, vai. Ou menos. Eu achei legal o som da banda, assim, que era uma característica dos anos 60, meio Jovem Guarda, né? E o garoto faz umas guitarras mais modernas ali, o nosso Buddy Holly ali. Faz uns lances legais, assim. Meio noto o lance da batera, assim. Eu achei meio o lance dos dois tons, assim, cara, pelo tipo de som, assim. Tu acha que era só um tom? É, eu acho que sim. Não, eu geralmente uso um tom, né? Eu cheguei aqui e tinha dois, eu, pô, vou mexer em microfone, blá blá blá, bom, deixa o tomzinho aí. Cara, assim, numa primeira audição do repertório de vocês, a primeira coisa, se a gente estivesse gravando um disco que eu fosse produtor, eu ia dizer. Cara, corta um bife dessa música. Ah, não, isso é... Na minha opinião, não precisa voltar e repetir mais de... Duas vezes. De duas vezes cada parte, sabe? É, tipo, depois do solo, refrão, volta, é, volta o refrão pra acabar a música, cara. Isso já exigiria um pouco mais de estudo, né? Porque é aquela parada, né, bicho? Tu tem o... A gente tem que fazer música pensando o quê? Fora toda a composição, tem que ter alguns pontos, chave, durante a parada toda que seja memorável pra quem tá escutando. Pô, cara, eu quero lançar um desafio aqui pra vocês, cara. Quero ver se vocês têm... Manda. Vocês têm culhão pra isso, cara. A gente deve ter o quê? Uma meia hora, 20 minutos, cara. Vai deixar vocês uns 5 minutos. Quando a gente voltar, vocês têm que estar com pelo menos uma ideia de música nova começada. Tá. Tipo tá. Assim, ó. Feitoria. Trabalho, cara. Trabalho. Tá. A gente deixou uns caras lá no sistema. Pode mostrar então o trabalho que vocês fizeram. Vamos fazer primeiro só essa parte com guitarra e voz. Sem bateria. Sem bateria pra gente dar uma sacadinha. Um, assim. Dois, três, e... Na verdade, a gente achou bem interessante esse esquema de fazer o coaching das bandas que estão começando, entre aspas, que ainda não tem muita estrada, porque o coach já tem muita experiência, né? Então a gente já pode dar uns nortes, assim, pra gurizada e dizer o que é melhor de seguir, o que não é muito bom de fazer.